O cortinaça, né? Vai não! Ele não vai não! Duas horas depois... Vai não! Ele não vai não! Foi a crema? Que atoleiro deu isso aí. Roia. É? Seus roia. É que tá trancando o motor embaixo. Tá trancando o motor embaixo. Alguns momentos depois... É, gurizada, não é fácil. Amanhã cedo já. Me segura. Peraí. É árvore de Natal, rapaz. Isso aqui já é pro Natal.
sair? Atenção, tirem as crianças da sala. O que vocês vão ver agora são cenas impressionantes. Oh, olha! Oh, olha! Oh, olha! Não vai não! Ele não vai não! Mostra pro leão como é que é aí. Ô Léo, tu viu como é que é? É assim, ó. Lende de lá, tá na cara da pedra, na cara, viu? Tá vendo? Aqui em cima, ó. Aqui, ó. Olha onde eu soltei, ó. Isso, olha, ó. Foi isso aí que tu ensinou o Cassiano, né? Foi? Foi, claro, cara. Que os moleques tudo aprenderam comigo. Claro, rapaz. Viu, Leão? Bota lá no teu polígrafo lá, isso aí. Viu? Bota no teu polígrafo isso aí, Leão. Estendiu, andou! Ih! A árvore me arrancou o braço fora aqui! Ih! Ué, mas aí sim, né? Não, não, parei que eu vou descer e vou de novo. Não, rapaz, ué, mas aí sim. Pera aí que eu vou de novo. Não, mas não pode. Dá-lhe aí, passa afincado do lado. Passa afincado aí do lado aí. Olha que barbada, não sei que eu tô rateando. Mas tá louco, rapaz. Que eu tô rateando? Meu.
cru. Me cravou no peito, meu. Ué, tô esperando sair daí que eu vou fazer a volta aqui, rapaz. Não. Tu vai ver então. Então tu vai ver então, rapaz. Ué, então. Tô louco, rapaz. Aí, ó. Eu falei que ia fazer a volta. Não falei? Aí, ó. Para aí. Eu disse que eu ia fazer a volta. Ah, agora tá parecendo demais. Caidora que amassa, essa moto é forte, não, rapaz. Mais forte que nem a caidora não, cara. Claro, rapaz, levanta aí. Mas, rapaz, isso aí... Quando eu comprei, eu falei lá pro cara assim, ó. Tu me vende um troço forte, rapaz. Mas pra cair. Ah, não, é pra cair mesmo. Tu me vende uma coisa pra cair. Olha lá. Que viagem olha é essa, velho? Oi, tio. Pelo amor de Deus, cara. Aí, ó. Não, aqui tem um pedregulho aqui, não passa. Cara, mais fácil se tu conseguisse entrar aqui, ó. Ó, mas é que nem eu. Meu talento. Aí sim, né?
Aí dá pra ir, ó, Davi, reto, se tu quiser, ó. Yeah.